Seguinte, rapaziada, o erro que vocês mais cometem é ser excessivo. O que eu quero dizer com ser excessivo, tá ligado? É basicamente, mano, você acabar fazendo muitos beats, ou beats só, em um beat só, mano, em um beat, você acrescenta inúmeros instrumentos, mas não é por acaso que você acrescenta inúmeros instrumentos. Tipo, na sua cabeça, mano, músicas boas têm bastante instrumentos e são bastante complexas, correto? Muita gente pensa logo quando tá no início, principalmente, porra, quanto mais instrumento eu vou colocar no meu beat, mano, quanto mais camadas eu colocar, quanto mais instrumentos meu beat ter, mais ele vai ser legal, tá ligado? Então, tipo, por que que eu quero dizer isso pra vocês, rapaziada? Porque ultimamente eu tenho reparado que muitos de vocês me enviam beats, principalmente depois que eu vi esses beats dos inscritos, mano, eu consegui ver isso com muito mais clareza, tá ligado? Eu tô fazendo essa live aqui mais pra ajudar vocês a não cometerem mais esse erro, tá ligado? Que eu realmente vi, mano, a necessidade de fazer isso. E, tipo, vocês acabam se complicando, eu também me complicava, não posso dizer que eu também não fazia isso, mas eu fazia, rapaziada. Tipo, quando eu tava no início da minha carreira, mano, eu gostava de exagerar nas coisas, repetia demais, às vezes a mesma coisa, e às vezes, até muitas das vezes, mano, eu colocava muitos instrumentos, tá ligado? Na track, com essa crença, mano. Porque a gente vê, porra, o cara deve ter usado um monte de coisa, um monte de plugin, um monte de parada, mano. E quando você vai ver, mano, o projeto dos beats que mais estão bombando no momento não tem tanto elemento assim. Ou seja, não são excessivos e sim minimalistas, tá ligado? Preciso introduzir isso para vocês porque vocês precisam sacar o que é isso. Tá? O que é ser minimalista, mano? É saber usar poucas coisas para atingir uma harmonia no som. Eu não tô falando de harmonia realmente de uma progressão de acorde, por exemplo, não. Tô falando de uma harmonia entre, tipo, entre os elementos, tá ligado? Mano, pensa comigo. O que é mais fácil para você fazer, velho? É organizar uma sala cheia de... Vamos supor que você é um professor, mano. Eu vou perguntar para você, se você fosse um professor, mano, o que é que seria mais fácil? Organizar uma sala cheia de gente, tá ligado? Tipo, cheia de criança barulhenta, louca. Vocês estão ligados como é colégio quando você é pequeno, tá ligado? Mano, galera, criança muito doida, chega correndo do intervalo, suando pra cacete. Mano, é mais fácil você organizar uma sala cheia dessa gente, cheia dessas criancinhas muito doidas, ou você organizar uma sala com 5 pessoas, 3 pessoas. O que é que na sua cabeça é mais fácil, tá ligado? Velho, quanto menos elementos e quanto mais você focar para que esses elementos sejam incríveis, tipo, em fazer menos elementos, só que com muito mais impacto do que muitos elementos, que não vão ter tanto impacto assim, que não vão conversar entre si, mano. É muito melhor você focar em ter menos elementos, só que dá mais impacto a eles, tá ligado?